Bola em Jogo para você ligado na Globo. Bom, se os primeiros 30 segundos servirem como mostra, os dois times tendem a apertar os seus adversários o tempo todo. Vai levando o time para o campo de ataque. Tenta mais uma vez uma bola esticada. Conseguiu jogar a bola para fora. Bem perigosa a bola. Chegava ali o... no meio do caminho. O corte tem outro escanteio. Fez um lançamento ali para a briga. E ela vai embora pela linha de fundo. Globo, a gente se liga em você. Skol Redondo é voltar com segurança. Pegue um ônibus. E ela vai embora pela linha de fundo. Globo, a gente se liga em você. Skol Redondo é voltar com segurança. Pegue um ônibus. A zero. Se era pra testar, não tomar gol, acabou. Tomou gol. Vamos mexer no time, tem que vencer a partida. Com esse time que tá em campo, difícil virar o jogo. Vina. Richard. Nada deu certo. Chega para fazer o corte. Vamos chegando a 30 minutos. Tenta puxar o contra-ataque. Dá para bater no gol. Bitello. Tava em posição de impedimento. Pedro. Agora sem ninguém por perto. Ninguém do time dele. Gabriel. Aí tomou um, chega pra lá, tomou uma falta. 40 minutos. Daqui a pouco o show do intervalo. Se manda pelo lado direito. Foi bem de ladrão. Richarlison. Foi falta em cima dele. Rodrigo. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. O árbitro apita o final do primeiro tempo. 1-0 no placar. Bola em jogo, começa o segundo tempo. Edinho. A possibilidade de definir de vez a vitória. Falta perigosíssima. Faz a defesa. Olha para a área. Goleiro pega! Teve direção, foi no alvo. Tava lá para fazer a defesa. Goleiro pega! Teve direção, foi no alvo. Tava lá para fazer a defesa. Dominou, ajeitou. Pelo lado esquerdo.
Richarlison! Pela direita, não foi feliz. Vina. Tá bem composto ali na frente da área. Tenta a arrancada. Ele se jogou nessa? Não, se jogou não. Foi falta, foi falta. Pode fazer o gol! Poderemos reunir notáveis artilheiros para explicar. Mas não tem explicação, né, Casagrande? Bateu no chão, ele botou o pé, ela bate no lugar errado. Esses gols assim são os mais difíceis de fazer. Você joga com a sorte, você estica o pé. Calma, calma. Zé Roberto. Boa bola. Fica com esperança do gol de empate. Faz o cruzamento para a área. Quase vacilou. Aí é que é o perigo. Dominou. Agora pode até bater. Tira o perigo. Richard. Tenta botar velocidade. Di Maria. Vem buscar Di Maria. Pegou mal na bola toda a vida. Mais um toque para você sobre o aplicativo da Globo, né? Que se você ainda não baixou, pode baixar gratuitamente no seu celular, no seu tablet. Tem os jogos, os games que você participa também. E o aplicativo vai continuar à sua disposição no Campeonato Brasileiro. Isso. Foi falta em cima dele. E aí, vai levar cartão amarelo, sem dúvida. A falta bem marcada, o cartão bem apresentado. O árbitro apita. Termina o jogo. Comemora os jogadores em campo. Imagino que o torcedor uns se levantam e dão um voto.